E a Companhia de Teatro no Escuro de Goiânia está em Porto Alegre para apresentar dois espetáculos, um deles dentro do Festival de Teatro de Rua. Eu converso agora com as atrizes Adriana Brito e Eliana Santos e também com Tânia Farias, que do Oi Nós aqui outra vez, que também participa do Festival de Teatro de Rua. Tudo bem? Que legal receber vocês aqui. Em especial para falar de uma companhia que já está completando 18 anos, né, Adriana? É, sim. Estamos já na estrada, né? Um grupo que já está completando 18 anos, está na adolescência, né? Na juventude, né? E um prazer muito grande estar aqui em Porto Alegre, né? Uma cidade tão bonita, pessoas tão simpáticas. Então, para a gente também é um grande prazer estar aqui com vocês. Eliana, e vocês vêm com dois espetáculos. Sim, é o espetáculo Plural, que apresentamos hoje, 23, 24, hoje 23 às 20 horas, amanhã 24 amanhã. Às 20 horas, e tem uma sessão especial às 15 horas, que é para escolas públicas. Ali no Centro Cultural Érico Veríssimo, na Rua dos Andradas. A gente está vendo cenas do Plural. Sim, né? Exatamente. Essa aí da Lina e o Geraldo. Ela virou também protagonista do espetáculo, era um barato, é a avó da Maria. E esse espetáculo, ele conta a história de assim, é uma trama tecida com histórias verídicas de três mães dos integrantes da companhia, e a gente fala de uma migração até a metade do século 20, das mulheres que saem da zona rural para a zona urbana. E esse espetáculo faz parte de uma trilogia, que é o Plural, o Gato Negro, que também é outro espetáculo que está dentro do festival. O Gato Negro, ele já é situado no início do século XX, que é a história de três mulheres numa fazenda, numa decadência. A gente estava vendo ali que esse espetáculo, ele é um espetáculo de uma sala, né? Sim. O Plural, ele é apresentado dentro de uma sala, neste caso, né? Sim, mas a gente é pouco atrevido, assim, a gente faz espetáculo para a sala e vai para a rua com eles. Já fizemos rua. A gente sempre faz essas coisas. O Plural teve uma circulação... no estado de Goiás, para cidades com menos de até 5 mil habitantes. E aí, como não tinha um espaço adequado, como a gente pensou ele, fizemos em praças, quadras de esporte. Então, assim, a gente acabou adaptando ele para um outro espaço, para um outro público, assim. E a gente está vendo imagens agora do Gato Negro. Do Gato Negro, que ele está dentro do festival, que é no dia 25, 26 e 27. É sexta, sábado e domingo agora, né? Está no sexto festival, né? 25 às 17 horas, no Largo... Plênio Pérez. Isso, 26, na Rubem Berta, que é às 15h30, e um horário bem especial, 13h50 no dia 27, no BRIC, né? No Parque Farroupilha, ali, no BRIC da Redenção. Esse é o segundo que faz parte da trilogia, e o próximo, que chama O Iconógrafo, que montamos em 2015, são espetáculos, essa trilogia, ele está contemplado com o prêmio de manutenção da Petrobras, que dura uns 3 anos na companhia, que é circulação, montagem e manutenção do grupo. E esse espetáculo também tem como protagonistas mulheres, né, Adriana? Sim, são três mulheres, né, e elas moram nessa fazenda e elas estão esperando uma pessoa numa noite de festa, elas estão recebendo convidados, né, e as três esperam por um convidado especial, e esse convidado é uma surpresa, então você tem que assistir para você saber qual é essa surpresa que vai chegar nessa festa. É o prometido para casar com uma das três irmãs, ele vai escolher. E como é que vocês trabalham a relação com o público pensando em teatro de rua? A gente está aqui também com a Tânia Farias, que é do Grupo Oi Nós aqui outra vez, que tem vários espetáculos de rua desde o início da sua trajetória, né? Como é que vocês pensam essa relação do espetáculo com o público que está na rua? A No Escuro trabalha muito com a interação com o público, assim. O público é muito importante pra gente. Temos uma estrada relativamente interessante, assim, no grupo com teatro de rua, embora façamos outros espaços também. A gente trabalha um pouco com humor, com a crítica, e interage muito com o público. Para a gente é muito importante isso, né? E levar uma reflexão também para...
E você pega situações, né, que a rua sempre te surpreende. Surpreende. Você trabalha com em espaços assim que você tem de... Aquela história que todo mundo que é de rua sabe, né? Todas as interferências da rua, da criança que atravessa a sua cena, o cachorro, o bêbado e tudo mais, ou um espaço bem adverso e você está... Ou você vai apresentar e começa a chover e todas essas coisas que a rua oferece, né? E que é um barato também, é um desafio para a gente. Não, maravilhoso, né? Uma vez uma pessoa amarrou a bicicleta no cenário, né? Então, isso é bacana, né? Isso é muito bom. Bom, aproveitando a presença de vocês aqui, eu gostaria de falar também sobre a cena teatral de Goiás, né? Como é que está hoje? Então, lá também há outros grupos, né, outros grupos que estão surgindo e para a gente também é bacana assim, poder estar estimulando essa formação de grupos, né? Então, assim, também escolas de artes, né, de formação de alunos que também se interessam em trabalhar o teatro, tanto técnico como no curso superior e a formação de grupos. Então, isso para a gente é muito bacana, a gente está estimulando essa formação de grupos também, né? Que também estão na estrada, estão começando aí também a batalhar, participando de festivais, de encontros, né? E são parceiros nossos, né? A cena está bem interessante atualmente em Goiânia. Eu acho que grande incentivo são os editais culturais, que assim, sobretudo o Brasil todo vive. Vocês recentemente ganharam o edital da Petrobras? Sim. Isso. Também já fomos contemplados pelo Miriam Muniz, Artes na Rua. Então, geralmente, isso te colabora muito para montagens e circulação. Por exemplo, as apresentações são todas gratuitas que nós estamos trazendo aqui. Então, isso favorece. E a formação de novos grupos. Tem, inclusive, um grupo colega nosso, né, que é o Teatro que Roda, que está também está apresentando no festival, sim. Então, você começa a ter essa possibilidade tanto de trocar com as outras pessoas, né? Com certeza. Convidar vocês para permanecerem aqui no programa, porque no próximo bloco a gente vai falar com a Tânia Farias sobre o espetáculo, ou melhor, sobre a performance, onde a ação número 2, que é outra atração do Festival de Teatro de Rua, nós já voltamos.